O primeiro-ministro destacou a importância de apostar nas infraestruturas para promover a conectividade nacional e internacional. O Ministério do Plano e Ordenamento avaliou esta terça-feira o resultado de investimento do setor de infraestruturas. O primeiro-ministro Tauro Matanruak destacou a importância de apostar nas infraestruturas para promover a conectividade nacional e internacional. O chefe do governo avaliou positivamente o investimento do governo desde o ano de 2018 no setor das infraestruturas. O executivo continua a investir neste setor com o propósito de estimular o desenvolvimento do país. De acordo com Tauro Matanruak, o governo irá apostar no próximo ano a reforma de finanças públicas. O governo anunciou recentemente o compromisso de apostar na recuperação econômica com o intuito de contribuir ao produto interno bruto. Nuno Moraes, Alessandro dos Santos, na reportagem.